Eu conheci a Bruna há mais ou menos 6 anos. Por acaso do destino, né? Minha aluna. E antes disso eu já havia visto ela na academia de balé da minha irmã. Ela foi minha aluna durante 3 anos, né, após eu ter conhecido ela, mas a gente vivia na mesma cidade e ela morava no prédio da frente ao meu. E a gente se via sempre, quase, pelo menos 2 ou 3 vezes por semana, e sempre rolava aquele friozinho na barriga. E a gente veio se reencontrar aqui em Foz, onde tudo começou. E a gente saiu numa noite pra conversar, e simplesmente trocar uma ideia, e tal, e acabou ficando. E eu acabei me apaixonando por ela, e apesar que a gente ficou, e eu falei pra não quero nada sério, quero estudar, quero viajar, quero curtir um pouco minha vida aí, com os 35 anos de idade, quase não curti nada até hoje, né? E eu falei, não quero nada sério. Três dias depois eu cheguei buscar ela na faculdade à noite, e com 2 buquês de flores, e pedi ela em namoro. Peguei um buquê de flores do campo, e cheguei e tirei o buquê e falei, eu não sou um cara convencional, então se eu fosse convencional eu lhe daria rosas, mas estou lhe dando flores do campo. E ela ficou toda emocionada, toda feliz. Esperei um pouquinho, coloquei a mão por trás do banco, tirei um buquê de rosas e falei, mas se você gosta de homens convencionais, eu vou lhe dar rosas vermelhas. Pra quem queria só estudar e trabalhar, você tava bem saidinho. E 12 dias depois eu viajei para Porto Alegre, num show do Pink Floyd. Tava sentado no hotel no sábado que antecedia o show. Voltei de um show da Maria Rita e sentado olhando o pôr do sol do Guaíba, em Porto Alegre, que é fantástico. Pensando assim, resumindo minha vida. Estou no ápice da minha carreira, estou bem profissionalmente, estou bem financeiramente. Vou casar. E encontrei o amor da minha vida. Eu não sei, eu tive essa certeza nesse momento. Peguei o telefone, liguei pra ela e, oi amor, tudo bem? E ela, tudo. Eu falei, você quer casar comigo? Falou, o quê? Eu falei, não, tô falando sério, você quer casar comigo? Você tá bêbado? Eu falei, não tô bêbado ainda, mas eu quero casar com você. Eu tenho uma sensação assim dentro de mim que nunca aconteceu até hoje. E é uma sensação muito forte, eu quero casar com você. Eu fui desligar o telefone e falei, eu te amo. Você falou, o quê? Eu falei, eu amo você de verdade. Eu acho que isso foi a primeira vez na minha vida que aconteceu assim. Essa decisão foi. E eu tinha certeza que a Bruna é a mulher da minha vida. Isso foi uma força muito grande, assim, e o sentimento muito forte. Daí eu disse pra ele, quando você chegar aqui em Foz, a gente conversa. E daí no outro dia eu acordei e daí pensei, nossa, ele não deve nem lembrar das coisas que ele falou. Daí ele me mandou uma mensagem, eu ainda lembro o que eu disse ontem. E tá de pé. Ele chegou, daí ele veio conversar comigo, daí ele falou, eu quero mesmo casar com você, eu não tava brincando, eu não tava bêbado. Daí eu, ao contrário da maioria, não falei sim, eu aceito, eu falei, eu vou pensar. Porque eu sempre fui toda certinha e 12 dias, meu Deus, aquilo parecia uma imprudência. Daí eu sempre fui de rezar e pedir pra Deus me mandar sinal, porque eu gostava de estar tranquila, em paz com as minhas decisões. E daí eu rezei e falei, ai meu Deus, eu gosto muito dele, eu sinto com ele uma coisa que eu nunca senti, mas casar é uma coisa pra vida inteira, então eu quero um sinal, me dá um sinal se isso te agrada, se tá nos seus planos. E daí naquele dia, no dia anterior, tinha falecido o Chico Anísio. Daí eu tava assistindo, depois de rezar, eu tava assistindo o Faustão. E daí a esposa do Chico Anísio tava dando um depoimento. E daí ela disse, quando eu conheci o Chico, foi amor à primeira vista. E 12 dias depois ele me pediu em casamento. E eu sabia que era a coisa certa. Nossa, daí eu me arrepiei inteira, falei, meu Deus. Contei, que eu ainda não tinha contado, contei no calendário, eram 12 dias, porque ele era o 12º dia. Daí eu falei, ai, eu não sei se é um sinal ou se eu quero que seja, mas eu quero casar com ele e o jeito que ele faz eu me senti, não existe ninguém que tenha feito. Eu amo demais a Bruna. Eu me emociono sempre, porque é uma coisa assim que eu lutei minha vida inteira pra ter isso que eu tenho hoje. São 10 meses assim que a gente tá junto e são 10 meses que a minha vida ela só vem evoluindo e tendo coisas boas. E daí eu falei pro Tcheco, eu quero casar com a Bruna e eu quero fazer ela a mulher mais feliz desse mundo. E eu tenho certeza que vou fazer isso por ela. Eu não consigo imaginar minha vida sem o Junior. E quando eu penso em alguém pro resto da minha vida, eu não consigo pensar em outra pessoa. Não existe nenhum plano meu, nada que eu deseje que ele não esteja. Eu sempre olhei pro meu pai e pensava que eu queria um homem tão bom quanto meu pai. E o Júnior, eu olho pra ele e vejo meu pai em vários momentos. E eu acho que é por isso que eu fico tranquila e em paz com a minha decisão, porque eu sei que ele vai ser maravilhoso pra mim. Eu sei que ele nunca vai me magoar, nunca vai me desrespeitar. Eu confio plenamente nele. Com ele eu confio em mim mais, confio nele, confio na vida. E sei que apesar de todos os problemas que vão vir, as dificuldades, sei que o que a gente tem nada vai mudar, nada vai abalar. Que é muito maior do que qualquer dificuldade. Eu te amo. Eu também. Rapaz, vamos lá, 1, 2 e já.